pessoal, tudo bem? Esse é o canal de Core, meu nome é Carla Amadori e não sei se vocês lembram, mas há um tempinho atrás eu falei pra vocês que ia trazer um novo material aqui pro canal, que era o MDF. Chegou esse dia, hoje eu trouxe o projeto lindo na minha cor favorita, porque eu não poderia estrear o material numa cor diferente, então na minha cor favorita amarela. E o móvel é esse suporte que tem duas utilidades, na verdade, é um suporte pra notebook pra usar do ladinho do sofá. Vários de vocês me pediram, então eu trouxe aqui. E ele também tem um bolsinho ali que é pra colocar revista, livro, enfim, o que você quiser. E esse móvel também tem outra função. Você pode tirar ele dali do ladinho do sofá e colocar como uma mesa de centro. Então, tá vendo que útil que é? Tenho certeza que vocês vão amar fazer. Ele é super simples, o MDF é um material muito gostoso de trabalhar. É, eu vou ensinar vocês todos os passos, como fazer certinho. E eu tenho certeza, então, que vocês vão inventar várias coisas aí com MDF, e eu também vou trazendo outras coisas aqui, incluindo o MDF, misturando ele com outras madeiras, fazendo coisas só com ele. Então é um novo material aqui que eu vou mostrar pra vocês como trabalhar, e eu tenho certeza que vocês vão amar. Então, se você já gostou do suporte de computador, eu adoro rimar aqui. Não esquece de curtir o vídeo aqui embaixo. E se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever no canal para acompanhar todas as próximas novidades. E vem comigo aprender a fazer. Vamos começar pelo MDF. Você vai precisar de uma peça de 65 por 37 e essa você não vai precisar passar fita de borda. Por enquanto, eu vou só falar para vocês onde que vai precisar usar ela, mas daqui a pouquinho eu já vou explicar para vocês o que que é. Você também vai precisar de duas peças de 40 por 35 e nessas você vai precisar passar fita de borda em todos os lados. Uma peça de 37 por 20 e a fita de borda vai em apenas uma das laterais maiores. Duas de 65 por 6,5, essas você vai precisar colocar fita de borda nas duas laterais maiores. E uma peça de 37 por 5 que você vai precisar colocar fita de borda em apenas uma das laterais maiores. E agora, o que é a fita de borda, Ká? Então, tá vendo que as laterais têm cor diferente do MDF? Para resolver isso, a gente vai usar a fita de borda, que você compra no mesmo lugar onde você comprou o MDF, e para aplicar é só fazer assim, ó. Primeiro você vai precisar aplicar uma cola de contato em toda a lateral do seu MDF, e a cola que eu tô usando aqui é a Poliplaque da Pulvitec, que é a cola ideal para aplicar em compensado, MDF, MDP e várias outras coisas. Você pode encontrar essa cola em várias lojas de materiais de construção, ou você pode saber onde comprar nesse link que está aparecendo aqui na tela e também na descrição do vídeo. Depois você corta um pedaço de fita um pouco maior que a sua lateral. Usa um pedaço de fita crepe em cada uma das pontas para esticar bem a fita em uma superfície. Espera de 5 a 10 minutos até você passar o dedo assim e ver que a cola já está seca. Então, passa a segunda demão. Depois de passar a segunda demão no MDF, você vai passar a mesma cola na fita, vai esperar mais uns 5 a 10 minutos até que esteja seco. Então, você vai colar a fita no MDF e vai esfregar bem com um pedacinho de madeira com um pano em volta. Depois, você corta o excesso da fita dos dois lados com um estilete e vai passar uma lima por toda essa fita até que ele fique bem certinho e grudadinho no MDF. E o excesso de cola que fica nas laterais e na fita é bem fácil de tirar com um pedacinho de pano e thinner. E no fim, ele vai ficar assim, ó, bem lisinho, bonitinho, tudo junto, parecendo que nasceu assim. Depois de todas as fitas passadas, a gente vai começar a montagem. Primeiro você usa a peça maior, de 65 cm, e nas laterais dela você vai parafusar as outras duas mais fininhas, também de 65. Antes de parafusar, para ficar tudo bem certinho e alinhado no lugar onde você quer, a gente vai precisar colar com uma cola instantânea. Então é só aplicar a cola e rapidamente encaixar no lugar onde você quer. Como é MDF, vocês vão ver que só com a cola já vai dar uma boa segurada, o que vai facilitar muito na hora que você for parafusar. E agora sim, você vai parafusar usando três parafusos de cada lado. Começa primeiro com um furo, com uma broca bem fininha, essa aqui que eu estou usando é a 2,5. Se você quiser, pode usar o escareador para o acabamento com o parafuso ficar ainda mais bonito.
E daí, então, você parafusa. Esses parafusos que eu estou usando aqui são de 3,5 por 35. Aqui eu decidi que os meus parafusos, eles vão ficar assim aparente mesmo. Mas se você quiser tapar eles, você pode usar a fita de borda, pode usar também a cavilha. E eu posso explicar direitinho isso para vocês em um outro vídeo. Então, se vocês tiverem interesse, deixa aqui nos comentários. Agora a gente vai montar o bolsinho das revistas. Você encaixa a pecinha menor, assim ó, e em cima dela a peça de 37 por 20. E da mesma forma você primeiro vai colar elas, depois parafusar uma na outra com dois parafusos, medir 20 centímetros da base da estrutura, depois colar o bolsinho e então parafusar tudo. Agora só resta montar o pé e o apoio de cima dessa forma. E não tem mistério, é exatamente a mesma coisa que você já fez antes. Primeiro você cola, coloca no lugar certinho e depois parafusa tudo. Na parte de baixo eu parafusei 3 parafusos no fundo e um em cada lateral. E na parte de cima, 2 no fundo e um em cada lateral. E tá pronto! Agora você já pode encaixar ele do lado do seu sofá, da sua poltrona, usar o seu computador, apoiar suas revistas, usar também como mesinha de centro, enfim, aproveite o móvel. Então é isso, gente. O que vocês acharam? Gostaram? Viram? É bem facinho de trabalhar com MDF. A parte mais complicada, digamos, do MDF é colocar a fita, porque tem que tirar o excesso e dar aquela fletadinha ali com a lima pra fazer o acabamento. Depois é só moleza. É parafusar, furar, parafusar, e ele é um material molinho de furar, então ele também encaixa certinho, não é? Porque madeira, quando você compra, às vezes ela vem um pouco empenada, um pouco tortinha, então tem que saber, né, encaixar certinho pra ficar bem. Mas o MDF é bem fácil, então eu espero que vocês tenham gostado do projeto também, que façam aí na casa de vocês. É óbvio que vocês gostaram da cor, né, porque amarelo é amarelo, não adianta. Vocês vão amar. E sabe aquela ideia que eu falei lá pra vocês no começo de usar esse suporte como mesinha de centro também? Caso você queira deixar ela mais livre ali em cima, você pode não fazer esse bolsinho que eu falei ali pra colocar as revistas. Então fica tudo livre, tudo lisinho, e você, quando usar como mesa de centro, vai estar retinho, sem nada ali no meio. Então fica aí a dica, caso vocês queiram fazer ou não, depende qual vai ser a maior utilidade pra vocês. Não se esqueçam de deixar aqui nos comentários o que vocês acharam do projeto, se vocês gostaram, se vocês vão usar aí o MDF. Tem bastante gente também que não tem acesso a madeiras, pessoal de São Paulo fala que tem dificuldade de encontrar madeireira, então eu acho que MDF é um material mais fácil de se achar, então pode fazer de repente outros projetos que eu mostrar aqui com pinos, você pode se arriscar e fazer com MDF, porque agora eu já ensinei como trabalhar com ele. Então, bota a mão na massa aí agora. Tô piorando cada vez mais o caminho de vocês pra vocês não terem desculpa de não fazer um projeto aqui, hein? Tô, ó, mostrando compensado, madeira, MDF, tô facilitando muito pra vocês. Então, daqui a pouco não tem mais como vir. Ah, não tem madeira. Lá vem eu com MDF. Ah, não tem... Não tem mais desculpa, vocês vão ter que fazer tudo. Não tem mais? Ó, tu não vem mais. Tu não vem mais? Tu não vem mais. Então é isso, gente, me deixa aqui nos comentários contando tudinho, se vocês gostaram. Não se esqueçam também de compartilhar o vídeo com os amigos e familiares de vocês. E se você é novo por aqui, seja bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever no canal para acompanhar todas as próximas novidades. Assista também o meu último vídeo e me siga nas redes sociais. É isso, beijão, tchau, tchau.